com chuva desse? Ué, é o jeito. Você é doido. Olha como é que eu tô. Não. Olha como é que eu tô todo molhado. Pois é, eu não vou tampar a chuva desse chuveiro andando de moto. É desse jeito que nós fazemos. Na lomba, é por causa da luta de carro, que cai de pé na barriga. É. Escuta. E quase que eu caí mesmo, moço. Disse que ele morreu. Não, não. Disse que ele morreu do sapo ali na alta. Nossa senhora. A pedaleira rapava naquele asfalto, chegou a sem fogo. Ai. Não vamos trabalhar nesse bode desse, não, olha. Você tá bom de E lá no Caraí tá o sol quente? Tá. Tá, lá no Caraí não tá chovendo, não. Uau, tá chovendo só pra cá? Só pra cá. Ah, não passa pra cá. Só pra cá que tá chovendo. Aí que chovendo. E sua casa tá limpinha, eu sujei aqui tudo. Ah, quem limpou aqui? Com a Rosana. Com a Rosana? Ah. É o quê? Em vez de matar agora, eu corri daqui. Ah. Minhas botas que tem na lama dela. Pois é, Silvio. Então amanhã eu vou te buscar aqui, viu? Pra nós ir lá. É temporada de chuva? Não, amanhã vai chover, não. Tá, tá. Andar temporada de chuva? Mas vai de carro. Não, vai de carro. De carro? É de carro. Lá tá marcado, o doutor disse que nós temos que chegar lá às 10 horas. Não precisa sair muito cedo, não. Aí você tem que tomar um banho bem tomado, trocar de roupa, vestir a roupa nova, ser bem bonito. Cadê o perfume? Tem perfume. É. Perfume de areia. Cadê aquele perfume que eu te dei, moço? Eu assumi tudo. Gastou o perfume tudo já, mas nós arrumamos outro. Não, não gastei nada de areia. Você tem roupa limpa aí, né? Tem. Sapato limpo também você tem. O tempo é desse jeito, senhor. Tá chovendo de tarde, você já reparou? É, quando é de tarde, chove. É. Deu uma chuvada aí mais cedo, tá? No mato eu molhei, eu não molhei porque eu tava com a capa. Ah, você tem a capa? É. Eu tenho a capa. É. Ô moço, eu tenho que ter invernado na chuva, viu? É. É capa? É verdade. Quem plantou vai colher, não vai? Vai, não dá agora. Ué, ninguém não tá limpando terra pra plantar. Agora não é época. Isso aí é o resto das águas ainda. Ô Silvio, e o tanto de gente que tá morrendo nessa chuva? O tanto de gente que tá morrendo lá no Rio de Janeiro. Tem o que cair em barranceiro, enchendo da água? É, as casas que se fez assim, ó, no morro assim, que a água veio e arrebentou tudo. Não, temporada de chuva, casa perto de... Enterrou as casas tudo, Silvio? Casa perto de rio, só daí. Morreu mais de 200 pessoas. As casas caiu? É. No Rio de Janeiro. Ah não, para esse lugar chove. Para esse lugar longe, o mar é perto da cidade. É. É perto. Vamos para mais rio, desce a água na hora. Desce. É mesmo. E aquela, eu previ aqui. Ah? É. E ela tá quebrada de vera. Tá quebrada. Essa aqui aí, vai pagar ela, ó. É. Vai pagar ela. Vai ter terninha no mês, sim. Vai ter terninha no mês. É. Se quebrou ela, dia tem que pagar ela. Tem que pagar ela. E quanto vale uma teia dessa? Ô moço, uma teia dessa é... Uma teia dessa, ainda mais que ela tá quebrada, né? Ah. Uma teia dessa, sabe quanto? É 200 uma teia. 200 o quê? 200 reais. Ixi Maria, então o cara tá... É 200 uma teia. Tá lascado. É nova. É 200 reais uma teia. Uhum. É, 200 reais. Tá lascado então, não tá, Silvio? Uhum. 200 reais uma teia. Uma teia sozinha. Porque essa teia tem que pagar ela. Tá no cu da cobra. Eu não tô em casa deles, eu tô aqui na minha casa. Porque essa teia aí, e vai pagar ela. É, vai. Tem que pagar, se eu não tô em casa deles, eu aqui na minha casa. E se fosse na cabeceira de sua cama e você dormir? Uau. E pingasse sua cabeça? Pois você amanhecer o dia todo molhado.
Pois é. E o bambu vai enfoiar pro, é pro lado dessa casa minha. E você está com inveja de minha casa, então ele vai fazer é do mesmo que dela. É mesmo. É que eu não ando de inveja de ninguém, não. De inveja de ninguém. De casa de ninguém, qualquer um. É mesmo. Você está de inveja, então, é, então ele vai fazer. Mas ele ficar inveja do que é deles. Não é? É verdade. É. Eu não fico inveja de que é de ninguém, não. Só está quebrado, eles têm que pagar 200 reais dela aí, ó. Foi esse quebrou. E conhece ferrugem. Lá para os infernos. E tem que olhar, não tem mais, Silvio. Tem que olhar. Aí, Silvio, estirou. Agora eu passo embora. Você dá uma tarde aqui, você vai perceber. Um caminhão de terra, mandei pagar. Um caminhão de terra? É, um caminhão de terra. Mas não tô na casa deles, nem eu tô aqui na minha casa. Um caminhão de terra, 200 reais cada uma. É, 200 reais cada uma. Um caminhão de terra. O ato tem trazendo, deu pagar, eu não estou na casa deles, não. Quem faz isso, olha na casa dos outros, tem o dinheiro, e é crime uma casa. É verdade. E é crime, e é fino. É crime. É, você faz isso em sua casa, você tem casa também, cê, né? Você tá doido. Tem fazer, faz em sua casa. E eu cobro a 300 de uma teia. Pois é. Ou 400 ou 500 de uma teia. É. É, de jeito. E se não pagar, o chicote estrala. É, aí vai ver, vou me enfoiar. Ninguém faz em casa de ninguém, não. Quando estou na casa dele, eu estou aqui na minha casa. É sossegado, né? Não dá nem de casa dos outros, eu não gosto de ficar. Tá certo. Porque eu tenho minha casa, eu venho embora com minha casa. Nem de casa dos outros. Eu não, é que eu tenho minha casa, eu não tinha, agora eu já tenho. É. Pois então é minha casa. E todo mundo ajudou, né? É, todo mundo ajudou com boa vontade e ajuda. Que eu trabalho, mas não com as coisas dessas, quer bater na minha casa. Eu não quero bater de casa deles, não. E o bambu vai empolhar. Só traz um caminhão de telha, só me despagar essa telha. A borracha tem que pagar com tudo cadê, não? Se não pagar, a borracha vai comer de concha. É, e aí se não pagar, você vai pra cadeia. Vai. E vai pagar ela na cadeia. O aposto na cadeia. É claro, não tem? É. Aposto na cadeia. Tem que pagar. Tem cadeia pra isso mesmo. É, tem cadeia pra tudo pontuar. Tem cadeia pra ladrão. Tem cadeia que a gente está desrolando filha dos outros. É tá mesmo? Tem, tudo tem. É tudo da cadeia. Não é? É de jeito. E mais o quê? Cadeia. E mais o quê? Anda roubando e tudo. É roubando coisa dos outros. É a cadeia. Tudo é pra ladrão. É de jeito. E quem mata os outros também, né? É, e quem mata os outros também é a cadeia. Também. Quem rouba galinha é também, né? Rouba galinha, tudo no terreiro, é cadeia. Rouba a broba, feijão, milho. É, rouba a broba, feijão, verdura que sem os outros dá nem nada. É ladrão, é cadeia. Verdade. É, tudo com tu é cadeia. Que não tem quase trabalhar. Quem tem, não tem nada com ele que tem coragem. Agora quem não tem, roubando o que é dos outros, é cadeia, sai pra cadeia. Não tá desempregado trabalhar, é pra você roubar, não. Tá certo. Você vai trabalhar pra você ter, mas não. Fiar no ainda do que eu tenho, pra você não, pra você roubar, não. Na hora que tá dando dor é só eu, não é você, não. É de jeito. E o bambu em fora, é pro lado desse, né? É pra eleição, não tem coragem pra nada. Mas na hora que a pessoa tá trabalhando, não tô ajudando nada, não. Verdade. Se fala mesmo, se fala certinho. É. Tem que falar, ué. Agora eu sou da roça. E eu, nós lá em casa nem encosta a mão, não dá nem no cabelo da mulher. Nem nada, nós tudo. Sem autorização dela, né? É. Mas se ela deixar, você passa a mão. É, vai deixar, já vai deixar. Ela pula longe. É, e o tapa cai na cara. Fala assim, toma seu corno. É de jeito, eu não mexo com mulher, não. Fala assim, eu sai fora. Sai fora, mulher. Eu nem mexo com mulher, mulher bicho brava. É mesmo.